Oi, galera do YouTube, tudo bem com vocês? Então, gente, hoje eu vim trazer um vídeo muito legal, que é mostrando minhas slimes 2. E, gente, agora tem muitas slimes, né? E faz sempre assim que eu não mexo em umas. Esses dias eu joguei uma fora que tava com mofo. Pelo amor de Deus, minhas slimes nunca teve isso. Aí eu joguei outra que tava com fungos também, né? Mas, gente, vamos ver que se você quer assistir esse vídeo, venha comigo, venha se divertir. Mas antes, gente, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e apertar as notificações. Agora que você já se inscreveu no canal, vamos logo para o vídeo. Então, gente, minha primeira slime, vou mostrar, deixa eu ver, nossa, essa daqui. Ó, ela é enorme. Tá assim, não enorme. Gente, não vai parecer muito minha cara. Vai parecer certinho isso. Vamos ver. Gente, eu vou pegar uma colher pra mexer. Porque se tiver grudento, entendeu? Lá no risco. Pelo amor de Deus. Porque, gente, essa... Calma aí. Calma aí, gente. Gente, então, eu peguei aqui um negocinho de brinquedo, né? Mas... Ó, gente, parece que ela não tá tão grudenta. Também tem ativador aqui, se precisa. Nossa, parece assim, olha aqui, gente. Ela tá muito grudenta, eu acho. Gente, eu vou mostrar todas as minhas slimes, que precisar jogar fora, ativar depois. Eu vou ativar depois, tá? Com vocês. Então, gente, essa daqui vai precisar ativar, ó. Gente, mas ela é muito boa. Olha aqui os glitter, tá tudo aqui embaixo. Certo, é muito boa. Assim, né? Gente, então não vou relar minha mão por enquanto, né? Agora tá difícil tirar as colheres aqui. Pronto. Ó, gente, a primeira slime foi essa. Agora eu vou mostrar a segunda. A segunda é bem pequenininha, né? Essa aqui, nossa. Vamos olhar aqui, ó. Ai, gente. Ó. Tá boa, gente. Não tá ruim. Nem tá grudento. Essa daqui não precisa ativar. Ó, não precisa. É a primeira, a segunda, né? Gente, agora a terceira slime. Vou mostrar essa daqui, ó. Gente, pai amado. Gente, lembrando que quando chegar a 200 inscritos, eu vou misturar todas as minhas slimes. Então, por isso que eu tô também fazendo esses vídeos. Esse vídeo aqui pra mostrar as slimes que eu tenho, entendeu? Mas até lá eu vou ter muito mais, tipo assim, porque eu sempre faço slime. Gente, essa daqui eu nem vou relar a colherzinha, ó. Essa daqui tá muito grudenta, olha aqui. Mas essa aqui não tá com nenhum problema. Mas, ó, só tá muito grudenta, gente. Tá não. Ai, quero mexer no meu slime. Agora, gente, quarta slime, né? Deixa eu ver.
Gente, às vezes vai ter uma slime que vocês já viram, tá? Ó, gente, essa daqui, a slime nem viu. Ó, ela é junto com uma roxa. Olha que lindo que ficou, né? Gente, ela é assim, eu não vou mexer, porque eu quero deixar de fazer aqueles negócios arco-íris. E sair um vídeo aí no canal, tá? Colocando esses dois, mas ficou top. Se não sair, gente, porque não deu certo, sabe? Mas olha, não vou mexer. Eu tenho outro pedaço, que tem outro pedaço aqui também. Ó, gente. Então, essa foi a quarta. Aqui, ó. É um outro pedaço daquela ali. Ó. Tá um pouquinho dura. Não tá tanto, gente. Aqui eu coloquei pra fazer as slime que eu coloquei pra mim de carnaval. Mas parece que não deu muito certo. Ó. Mas ela tá boa. E, gente, eu tenho outro pedaço dessa também. Enorme, gigantesca. Que é essa que eu misturei com outra também. Não devia ter pegado. Ó, gente. Então, eu tenho 3 pedaços. Esse pote aqui, quanto que tem? Pra ver que tem uns que tem 250, né? Eu acho que esse é menor do que 250. Sei não. Ai. Vamos pra outro slime, né, gente? Gente, sério, olha aqui. Você enfia no dedo lá, trem. Aí, ó, ela vai lá no fundo. Aí você passa o dedo assim, eu fico assim, ó, gente. Se inscreve no canal. Eba! Não tem como fazer, deixa eu ver. Sério. Às vezes a negócio até peita. Agora, gente, essa daqui. Essa aqui vocês já tinham visto, né? Gente, eu preciso ativar minhas slime. Então, gente, as únicas que tem que ativar por enquanto, essas 3. Ó. Que a gente também tá meio grudenta, ó. Isso aqui dá pra pegar com a colher. Ó. Mas eu quero ativar ela. Vou te ativar. Acho que essa aqui, gente, eu não vou ativar. Porque eu vou deixar umas ruas assim também. Pra colocar no negócio dos inscritos. Deixa eu ver. Gente, essa eu já ativei umas 1000 vezes. E nunca dá certo. Eu fui tipo assim, mano, boa, tá dura, vamos mexer. Né? Não tá dura. Mas agora a outra é pegar uma bolinha aqui. Daqui, ó. Não sei se tá boa, né? Eu falei, vamos pegar uma boa. Não, tá boa. Olha aqui, gente. Ó, ela é meio grande. Meio não, é grande. Não, é meio. Ó, gente. Essa daqui não precisa ativar. Porque essa aqui não tá tão bom. Ai, gente. Essa eu não queria colocar no negócio dos 200. Gente, essa nem fui eu que fiz, foi minha irmã.
Acredita, gente? Minha irmã tá aprendendo a fazer slime. Mas olha, ela usou bastante cola. Gente, e ela ficou muito boa a slime. Foi uma competição, né? Eu, ela e o João. E sabe quem ganhou, gente? Eu. A gente, as três, ficou mó boa. E olha que o João e a Tata nunca tinha feito uma slime. Gente, eu chamo a irmã de Tata. Se fica irmã, sei lá, acho que não foi um negócio. Mas essa tá muito boa. Ela tá numa textura maravilhosa. Vocês viram o que dentro? Tá mó. Se ela tá um pouquinho grudenta, eu acho que vou ativar um pouco também, mas acho que não precisa não. Vamos ver. Gente, grande YouTube, tudo bem com vocês? Então, gente, hoje eu vim trazer um vídeo muito legal, que é mostrando minhas slimes. Gente, eu tenho muitas slimes. E quando eu precisar ativar, amolecer, assim, eu vou fazer isso. Amolecer e ativar. Vocês vão ver tudo comigo. E, gente, tem muitos slimes pra vocês verem aqui. Mas antes, gente, antes do vídeo, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e apertar o sininho de notificações para... Não esqueça de... Grande YouTube, tudo bem com vocês? Então, gente, hoje a gente vai fazer um vídeo muito legal, que é mostrando meus slimes. E, gente, se você quer assistir esse vídeo, venha comigo. Mas antes, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e apertar o sininho de notificações para receber todos os meus vídeos. Então, vamos lá para o vídeo. Então, gente, as qual precisar ativar ou amolecer, né? Eu vou fazer tudo que precisar. Mas vamos começar logo antes que o vídeo fique muito grande, porque tem muitas slimes. Vamos logo. Gente, a primeira slime é essa daqui. Eu não sei como que ela tá. Me parece pela cara que ela tá bom. Eu peguei aqui uma colherzinha de brinquedo, né? Pra ver como que ela tá. Gente, ela tá grudenta. Olha aqui. Nossa, gente. Eba. Ó, tipo uma cachoeira. Cai água. Gente, essa daqui, ela é grande, né? Eu quero ativar ela porque ela é muito boa. Gente, as coisinhas não preciso, que eu não quero assim, ativar, porque eu não gosto muito, eu não vou ativar. Vou amolecer, tá? Aí, gente, eu tenho esses 3 pedaços, é a mesma slime. Esse daqui, gente, ó, é um roxo com azul. Tô tentando deixar um tempo pra ver como que fica depois. Tem essa parte que eu não vou. Essa aqui é um azul com um rosa, ó. Vocês conseguem ver. Também vou deixar. Essa daqui tá sozinha na solidão. Eu vou pegar esse pedaço. Ó, gente. Ela tá um pouco dura. Eu vou querer amolecer. Gente, mas aqui eu vou fazer um outro vídeo. Porque senão esse daqui vai ficar muito grande, tá? Aqui eu vou querer amolecer. Ô, gente, algumas pessoas assim falam pra mim, nossa, Beck, você não tá postando mais vídeo. Gente, às vezes assim eu posto, mas vocês têm que apertar o sininho de notificações para receber meus vídeos, porque às vezes o YouTube também tá com um problema. Nossa. E às vezes não vai notificações
que eu fiz um vídeo, gente. Então você tem que assinar. E se faz muito tempo que você apertou, desaperta e aperta de novo, que aí vai dar certo, tá, gente? Porque às vezes eu posso postar em vídeo ontem, vai falar, nossa, Rebeca, não tá postando mais vídeo. Mas eu tinha postado, então... Aí às vezes assim vocês entram, entendeu? Vamos lá, agora vamos mais pra essa cinza aqui. Cadê a colher? Garfo, né? Vixe, pai, mas tá muito grudento, olha aqui. Gente, eu não vou relar nisso. Olha aqui. Tá líquido. Gente, e lembrando que quando chegar a 200 inscritos, eu vou misturar todas as minhas slimes. Então, gente, divulga pra chegar logo, hein? Gente, agora, essa daqui, ó, vou mostrar essa daqui. É do arco-íris. Ah, já não é do arco-íris, não. Mas ela é azul. Gente, eu já fui metendo logo a mão, né? Mas ela é muito boa, gente. Ixi, pai, mas deixa esse copo aqui. Ai, gente, que grudenta. Gente, então, consegui desgrudar ela da minha mão assim, né? Peguei um pedacinho pequeno pra mostrar pra vocês, ó. Gente, sério, ela é boa. Foi minha irmã que fez essa, gente. E ó, que foi a primeira slime dela. Mas ela já tinha trocado uma slime antes. Muito boa. Agora, gente, eu vou colocar aqui. Gente, ó. Ui. Então, gente, eu guardei ela. E agora vamos pra outro slime. Essa verde aqui, ó. E, ó, ela é muito boa. Gostei bastante dela também. Ela é pequenininha. Agora vamos pra outra, que é essa amarela aqui, ó. Ela tá grudenta. Ainda bem que eu não relei a mão, né? Ela tá grudenta. Eu não vou relar a mão nele. Ah, relei. Ó, já tá boa. Agora vamos pra outra. Que é essa daqui. Deixa eu ver. Gente, essa aqui eu acho que não tá com fungos, nada. Nossa, gente. Olha aqui, que estranho. Parece que ela tá mole. Ela tá ruim, gente. Vamos pra outra. Ai, não quero misturar esse com esse slime, gente. Ai, não vai ter que nem essa daqui. Que ela é cheia de bolinhas de isopor. Vou mexer aqui.
Esse slime... Ui, não. Ah, mano. Consegui. Deixa eu pegar aqui, gente. Gente, é bárbaro. Ó, gente. Bolinha de suportadura e slime tá mole. Dupla perfeita. Ela não vai tão grudenta, gente. Então, gente, eu já apresentei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 slime. 10. E agora? Essa daqui, gente. Ó. Nossa. Essa daqui tá boa hoje. Gente, essa daqui tá muito boa. Muito boa mesmo. Amei, gente. A cor dela é roxa. Tá vendo? Gente, amei. Sério. Gente, e vocês já se inscreveram no meu canal, gente? Tô esperando vocês se inscrever. Eu preciso de vocês. Das suas ajudas. Já somos 148 amiguinhos. Seba. Falei com uma voz de bebezinho. Gente, agora essa aqui. Essa aqui deve estar boa. Ai. Tá boa. Ó, gente. Essa daqui tá com um jeito diferente. Ela tá mó boa. Então ela tá boa. Ah, gente, agora outro slime. Essa daqui, ó. Nossa, essa pesada. Grande, enorme. Aqui. Ah, é verdade, eu lembro desse slime. Calma aí. Ó, gente. Ela é enorme. Uma bola. Gente, esse copo vai ter 1 quilo. Esse copo tem 1 quilo. 1 quilo. Gente, se eu jogar todos os meus slime, vai ter mais de 2 quilos. Sério. Vai ter. Então, eu gostei. Agora, outro slime. Essa daqui. Gente, eu não vou mostrar as outras, porque as outras é tudo... É, que eu já mostrei, entendeu? Essa aqui eu já não sei se eu já mostrei, mas é muito boa. Olha aqui. Não foi feito com massinha de EVA, gente. Ó. Muito boa, sério. Então, gente, olha aqui. Eu vou mostrar só as outras aqui pra vocês, ó. Então tem essa daqui, ó, que ela tá aberta até. Aqui tem cola aqui. Essa daqui, ó. Eu vou medir aqui. Essa daqui. Nossa, acho que essa daqui tá com fungo, gente. Com certeza tá com fungo. Ah, eu tenho essa daqui, ó. Ela é mó boa, é roxa. Calma aí. Deixa eu abrir aqui pra vocês. Gente, então, ó. É rosa, né? Mas é mó boa. Então, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!